de Araújo, né, depois de 12 dias de trabalho, e já chegamos em casa, né? Foram dias muito legais. Eu vou deixar nesse vídeo aqui o restante do que a gente conseguiu fazer lá em Pintores. E foram dias de muito trabalho, com uma família super linda, que nos tratou super bem. Esperemos que essa pandemia passe rápido para vocês poderem conhecer aí também. Nos deparamos com uma surpresa de acharmos umas chapeleiras incríveis, um dos chapéus mais lindos do Brasil. Em breve esperamos ter um documentário, um vídeo deles, né? Porque é uma coisa incrível. E deixo esse vídeo aqui mostrando então o que aconteceu lá. Fizemos adobe, trabalhamos com madeira de demolição, né? De uma história linda de aroeira, de jacarandá. Trabalhamos com pau a pique, cobre, reboco fino, reboco grosso. Fizemos em 12 dias uma transformação no espaço, que eu acredito que foi muito positiva, pois existia muito preconceito com relação à terra, e existe, né, a construção em terra, e nós mudamos um pouco essa fachada. Então, quero deixar aqui meu agradecimento aqui à família Coelho Veva, a Dani, o Thiago, né, Ana Clara, Flor, Francisco, família linda, os pais da Dani, os pais do Thiago, comunidade de Pintores, né, que recebeu nós. E é isso aí, galera. Vamos nessa. Espero que esse vídeo aqui inspire outras pessoas também poderem fazer suas casas, né? Essa aqui é a intuição desses vídeos. É de vocês terem autonomia, né? A capacidade de construir seus sonhos, né? Sem ter medo de ter que se endividar de forma exponencial para construir uma casa. A minha esposa, a Mari, ela tem uma... Tem uma frase que eu acho muito, muito coerente, né? Eu achei muito bonita e fica aí pra mim. Ela diz que o amor, assim como o conhecimento, são duas coisas que entre mais se dá, mais se recebe. Né? Então, não tenho receio nenhum de passar tudo que a gente sabe, porque isso daí já foi passado pra mim também, em alguma forma, sem mixaria nem miséria. Então vamos passar esse conhecimento para frente e é isso aí, galera. Um abraço e obrigado pelo seu tempo.